dia, galera. Bom dia. William Chimbol, mais uma vez aqui, ó. Lembrando aí, se você ainda não é inscrito, se inscreve no canal. Assine o sininho de notificações. Assim não, ative, né? Like. Ah, desculpa, errei. E deixe like aí, é que essa tá? Fala é sua, não minha. Compartilhe o vídeo aí, se possível, né? Passamos esse Natal aí sem vídeo, né? Não foi. Colocamos vídeo, né? Mila, você sabe que tá de pós-operatório. Tô de resguardo. E tá guardando direitinho o resguardo, né? Eu tô assim, tá? Tem umas coisas que o meu suporte não é tão rápido pra fazer que não, eu não suporto não fazer. Guardando. Mas tudo de bonitinho. Tudo nas minhas limitações. Hoje nós passamos no doutor pra poder fazer o curativo, né? Dos peitos. Curativo, e o doutor tirou o curativo, disse que tá muito bem cicatrizado. Só as observações, né? Do resguardo, não pode levantar o braço, não pode colocar o braço pra trás, não pode apoiar no braço, um monte de coisa. Tem um peitinho que tá um pouquinho mais inchado do que o outro, né? Sim. Mas nada fora do normal. Tá tudo ok. Passando. É o resguardo pós-operatório que é melhor. Aí passando isso também na... Isso. Falando isso, tá saindo aqui. Passamos pra poder fazer o laser, espaço. Né? Espaço. No espaço Instituto Transformar. Espaço Instituto Transformar. Aqui, duas ruas depois do Anchieta. Aqui pertinho da Praça dos Leões. Aí eu tô fazendo um laser aqui, dando a cicatrização, né? E essas, como é que eu falo, chips, esses chips é para poder ajudar na retenção de líquido. Mostrar direitinho o que é. Inchaço. Isso aí, é só essas fitinhas azuis aí, tá? Eu tô de casaco também, mas eu tirei porque tá calor demais, Jesus amado. Inclusive a gente tem que ir embora, amor, tá calor. Bahia tá sendo Bahia, viu? Aí assim, a gente já tá chegando aí o Réveillon. Depois do Réveillon temos mais umas duas semanas de Teixeira de Freitas, né? Ou mais. Já estamos dois já desempregados. Vagabundo, né? Vagabundo. E a gente não pode ficar muito tempo parado aqui em Teixeira, né? Mas, enquanto a gente estiver aqui, a gente vai fazer alguns vídeos, né? Como hoje é terça-feira, a gente não pode deixar vocês sem vídeos, né? Esse final de semana eu aproveitei um pouco para dar mais tempo pra minha família, que geralmente quando eu vou eu tô gravando, né? Esse final de semana nós estávamos na roça. Isso. Sexo, você não comentou. Nós não fizemos Natal, que é virada, né? Geralmente o pessoal faz dia 24 pra, uhum. para o dia 25. Nós fizemos no dia seguinte, no dia 25, um almoço lá na roça. É. Aí foi perfeito. O nosso patrocinador Cássio levou... lagostas não, e camarãozão desse tamanho GG, e lagosta. Camarãozão GG. Obrigado, Cássio. Eu nem pinica. As flores caindo na gente. Eu nem pinica, porque eu não gosto dessas coisas. Frutos do mar, só peixe, olha lá. Mas mais o pessoal menos, né? Se lambuzou. Não, mas foi bom demais, viu? Não, quem gosta é top. Foi ali a Moz, Jéssica, toda a minha família, né? Cássio, Débora. Sim. E os bebezinhos, né? Pai e mãe tava lá. Tava toda a minha família ali de Santa Catarina, uma parte ali da família de mãe de Santa Catarina. Rafa, França, José, Silvanil. Isso, Tia Cleo deu um presente massa. Foi, uma bolsinha linda. Vou botar aqui a bolsinha pra vocês. Eu vou mostrar um videozinho aqui da bolsa. Perfeito. Obrigada, olha, tia. Lindo, tia. O meu e o seu, né? Não, o meu ainda não tá pronto. Ainda, mas né? Eu nem preciso ter tudo necessário. Isso, mas vou mostrar pra vocês aqui, ó. Essa bolsa que vocês estão vendo aqui, tá? Muito obrigado, tia. Gostei demais, tá? A gente ficou muito feliz pelo... Não só pela bolsa, mas sim pelo gesto também, que a bolsa é incrível. É, tá? Que nem precisava fazer, né? Não precisa dar nada pra ninguém, né? Mas você de já é fantástico, foi você lá. Sabe que eu já gosto demais de o você. O Willa ficou impressionado, ele falou, a tia foi, tem um coração muito bom, você vê, deu uma bolsinha, não precisava dar, mas deu uma bolsinha pra gente, né, de lembrança. Foi do quê? Foi dos aniversariantes? Não lembro. Eu não me lembro, mas eu sei que eu ganhei. Teve uma ocasião, enfim. Exatamente. Como eu fico viajando muito, eu nem sabia desse acontecimento, mas eu gostei muito, viu, tia? Muito obrigado pelo gesto. Não precisava me dar nada, que eu já gosto de você demais, você sabe muito bem, né? Deixa eu falar aqui. Lembrando que o nosso dia também na roça foi maravilhoso. Nós fomos pra roça depois do meio-dia, né? Isso. Mas foi perfeito. Almoçamos 3 horas da tarde. 3 horas da tarde. Tivemos lá com a família também Vieira, de Dona Hilda. Foi, passamos a tarde contando caos. Foi top das galáxias. E as filhas de Dona Hilda também estavam todas lá, Vera, Lúcia, Maria Edna, né, e seus filhos também, né? Então foi top. A esposa do Paulo também, né? Você lembra o nome? É Célia? Eu não lembro tipo dela. Tipo assim, mas família Vieira, tem que lembrar que é de Dona Hilda. Isso, aquela que fez o vídeo. Eu falei no início, é a família Vieira, né? Isso. E como a gente tava naquela correria, queria mais aproveitar as pessoas, porque já tá chegando aí praticamente a nossa partida, então eu não quis nem filmar, não. Quis aproveitar as pessoas, que são pessoas da minha infância, que hoje a Camila conhece também, né, amigo? E são pessoas importantes, assim, pra mim, que é
Fez parte, né? Fez parte. Pessoas que cuidaram de mim quando eu era criança, quando a mãe vinha pra cá, pra Teixeira, né? E falando em Teixeira, que nós estamos aqui de novo aqui, ó. Em frente à Igreja São Pedro. Mostra como aí falo o chão todo forrado aqui, de flores. Ó. O chão todo... Por isso que aí, as flores caindo, né? Olha que da hora, ó. Eu não sei se é a cerejeira. Olha só, tá muito bonita a Praça dos Leões, cheia dessas flores caindo aqui no chão, olha. Por isso que eu estou... Aqui assim, ó. A praça hoje, ó. De florzinha na orelha. Pois é. E aqui, ó, no, na Praça São Pedro, onde é que... Aí estamos também acompanhados ali pela Polícia Militar da Bahia. E ó. Estamos escoltados. Escoltados aí, tá vendo? Nós, roubar nosso celular, a gente nós dá um somos chiques, né? Não rouba não, a gente cai na cara nas costas deles. Pois é, galera. Nós vamos pro sul, já previsão. Provavelmente. Você acha quando, amor? Você disse a partir do dia 15, né? Por mim é no início de fevereiro, preferia. Logo no início de fevereiro. Vamos ver, né? Né? Como vai o decorrer da carro. Como não? Como vai o decorrer da carruagem? É tá mais ou menos isso aí. Entenderam. Entenderam, entenderão. E aí. A partida pro sul, galera, é mais devido ao pai de Mila, né? Que isso. A gente vai pra meu lá. Meu pai, ele tá em estágio inicial de demência, aí tem, tipo assim. Alzheimer, não fala. Não, não é Alzheimer. Não? É demência mesmo, é diferente, coisa diferente. Uhum. E aí esquece algumas coisas, né? Senha de cartão, esquece que falou alguma coisa, e vai esquecendo as coisas aos nome poucos. Nome de rua, né? Bairro, né? Tipo isso. Assim, não que ele não saiba, ele sabe onde é que lugar, mas começa a esquecer os nomes, né? Isso. Por enquanto. Isso é né? Uma coisa que senhas. Dá tipo um bug no cérebro. É. Aí fica complicado, né? Começa a ficar bugado. Tipo, e começa a ficar nervoso, estressado, porque fica, fala as coisas, e fala que não falou, e faz as coisas e não lembra que não fez, enfim. Aí fica complicado. Aí a gente tá indo pra dar um help, né? Porque família é família. É, exatamente. E foi uma coisa que a gente sempre teve isso conversado, né? Se um dia eu precisasse, se ela precisasse voltar pro sul. E a gente, eu voltaria tranquilo, porque ela veio de lá pra cá, né? Porque minha mãe cuidou da minha avó. Exatamente. E eu coloquei isso como objetivo de vida, né? Quando eu ficasse mais velha, de cuidar do meu pai fazer e da minha mãe. Fazer a mesma coisa. E o William sempre esteve ciente disso. Eu acho justo. Igual. Então aqui a gente tá... eu pedi conta no emprego, eu gosto, a Camila sabe que eu gosto muito do Meteoro da Paixão. Do Meteoro da Paixão. O povo da Torca, a família aí da rodovia, que eu considero como uma família que a gente tá sempre junto, né? Na verdade, eu passo mais junto com eles do que com Mila, né, em meu? Em casa, Então, sempre, uma hora ou outra, a gente tá se esbarrando com um de vocês aí. Você sabe que vocês são maravilhosos aí, né? Nem vou citar nome, não, porque são vários, né? E eu posso a lista é grande. Deixa posso esquecer de algum. Mas a galera da rodovia aí, da Torque aí, vocês são excelentes, tá? Foi muito bom trabalhar com vocês. Eu não tenho nem palavras. Eu espero que na nova empresa que as pessoas sejam um pouco metade que vocês forem comigo, viu? Um abraço pra vocês aí, viu? Vai ser triste a partida pela amizade. William é muito sentimental. Né? Não, mas é verdade, que eu tô falando a verdade. Vai ser triste a partida pelo sentimental, né? Pelas pessoas, a amizade que a gente fez, né? Que é difícil, né? Fazer amizade, né? É difícil ter um grupo... bastante unido, né? Não é fácil você trabalhar num lugar e ter amizades. É mais fácil você geralmente ter inimizades. Então, são pessoas competitivas, geralmente, né? A maioria dos empregos tem muitas pessoas competitivas. Um quer competir pelo outro, com o outro, né? No lugar da empresa, o melhor caminhão, não sei o que mais lá, sabe? E ali a gente trabalhou com muita decência, muito orgulho, né? De ter trabalhado com cada um aí contribuiu muito. Pro meu profissionalismo, na verdade, né, Mi? E você também aprendeu muito Teixeira, né? Trabalhou não, muito com... Sombra. Galera, tivemos que mudar ali um pouquinho, né, amor? Que o sol tá... pegou na cara. Teixeira tá sendo Teixeira hoje, viu? Na verdade, né? Bahia tá sendo Bahia hoje, né? Não, tá ótimo. Não reclamemos. Como é que você acha que vai ser essa nova caminhada? Eu não faço ideia. Eu não sou ansiosa. Eu vivo um dia de cada vez. O que Teixeira representa pra você? Mas Teixeira, pra mim, agregou muito. Eu não tinha experiência nenhuma, né, de recepção de clínica e tal. E eu, graças a Deus, trabalhei no Paineiras 4 anos. Foi, assim, uma experiência pra vida, né? E sou muito grata porque hoje é como se fosse minha profissão. Porque eu não tenho faculdade, né? Não me especializei em nada. E é um trabalho que todo lugar que for, como você tem já tem experiência, então já estou encaminhada, né, pra vida. Mas isso não quer dizer que eu não possa estudar.
se surgir alguma coisa aí, né? Eu sempre quis fazer educação física, eu acho muito massa. Só que acabou que na época não deu e tal, pererê. Vamos ver aí os planos futuros, né? Mas de toda forma, eu sou muito grata por tudo, por todos. Finalizei minha jornada ali na Clínica 9. Passei por vários médicos. Tive uma experiência bem vasta de especialidade de médicos, né? Trabalhei para vários médicos. Então, agora é só rumo ao Timbó. E cada um só soma, na verdade, né? Cada e cada médico, cada especialidade passou, é uma especialidade. Cada uma especialidade trata alguma coisa diferente. Então, você acaba aprendendo muito, sobre a especialidade, sobre como tratar, como funciona, sobre convênio particular, quais são os procedimentos que faz. Meu último médico mesmo, doutor Rafael Matos, cirurgião geral e cabeça e pescoço. Nossa, eu aprendi muita coisa, nem sabia que existia essa especialidade. Né? E sim, foi muito massa, tanto que abriu caminhos para várias outras coisas aí. E todo o começo foi na clínica Paineiras, né? Paineiras, isso. Que te trouxe essa... E quando eu cheguei aqui em Teixeira, eu comecei fazendo unha, não foi? Foi, fez unha. Comecei fazendo unha, que eu era manicure. Trabalhando na pizzaria, depois. Depois trabalhei na pizzaria por um mês. Daí depois trabalhei na Academia de Josias, na Academia de Regina, Josias Lencar, Sport anos, Center. Né? Isso. Sport Center. Oh, mais de 2 anos. Um abraço, né? Nossa, eu amei. A experiência lá foi muito top. Eu e Josias, Mike, Regina, Maiana, éramos uma família ali. Amei trabalhar. E depois dali eu saí e fui pra... Fiquei um tempo em casa, né? Porque ele tava precisando de atenção. Eu falei com ele que eu queria ficar um tempo em casa. Aí depois eu iniciei no banheiro. Trabalhei 4 anos. Certo, né? Depois saí, a gente ia para Santa Catarina. Acabou que a gente, nós, né? Voltamos atrás, porque não era o momento correto da gente ir. Nada deu certo. E aí surgiu essa oportunidade. Fui e fiquei um tempo em Santa Catarina, acho que uns 15 a 20 dias, né? Exatamente. Depois voltei para cá e tive uma nova oportunidade de cobrir minha colega lá no, na I9. Cobri ela, licença maternidade dela, uns 4 meses. Depois já fui entrando com outros médicos, fui trabalhando. E agora eu estou saindo rumo ao Timbó. Vamos ver o que nos aguarda lá, né? Só Deus sabe nosso futuro. Mas eu acho que vai ser brilhante, né? Porque Deus não faz nada errado na vida de quem é cristão, né? E outra, e quem quer trabalhar, quem está disposto a trabalhar, a crescer, com certeza arruma oportunidades. A questão toda é quem não quer trabalhar, que fica arrumando desculpa para não trabalhar, né? Não importa o lugar, não. E sim a disposição, tá, exatamente, galera? Então era esse papo que a gente queria comentar com vocês, né? Talvez a gente vai fazer mais alguma coisa aqui em Teixeira, né? Domingão pode ter feira, né? Exatamente. Quem sabe se você domingão tiver melhor sábado, um pouquinho, né? Sábado melhor. Esse do pode mostrar aqui um pouco gosto. Mais, que as pessoas gostam muito de ver um pouco de feira. Eu tinha vontade de mostrar as de domingo também ali, que é massa também, né? Mostrar... Vamos fazer um apanhado de feira, né? Mas a feirona aqui de Teixeira que mais o pessoal gosta é essa aqui. É, porque lá no sul não tem, né? Não tem. Não tem a feira de quarta-feira. Eu vou sentir muita falta, inclusive. Né? Que eu cheguei a não fazer a feira de quarta, de domingo, né? É, da feirinha e do São Lourenço, na verdade, isso, né? Isso, exatamente. Mas isso aí, um abraço aí a toda a galera de Teixeira de Freitas. Mais uma vez aqui, se você não é inscrito, se inscreve no canal aí do Willis Timbó. Ativa o sininho e deixa o like. Não esquece não, né, amigo? Isso aí. Tá? E nos vemos em Santa Catarina aí. Isso, viu? Nos próximos. Calma, Santa Catarina não, os próximos vídeos. Santa Catarina os próximos é depois. Vídeos, exatamente. Quem sabe a gente se esbarra por aí. Beijo no coração. Tchau. E até o próximo.